sendo muito retardatário. É, eu tô aqui por causa disso, Gustavo. Sai, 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 sai. Cadê? Eu vou descer com o Yama. Olha o Yama aqui. Aí já morreu. Ah, não. Então, vou pela rua aqui que eu sou malandro. Ô, Verkauf, você vai ficar nessa antiaérea aí mesmo? Eu vou. E se eu te explodir, como é que fica? Explodir. Tava levantando o helicóptero. Avistei uma casa com piscina, vou pular na piscina. Pera aí, qual casa que é? A que tá bem embaixo da gente? É que tem uma que tem uma piscina em L. Tá, tô indo lá. Pulei! Ah! Mas não vai abrir paraquedas, hein? La concha! Eu vou cair na terra! Ai, ai, morri! Ó eu! Acertei! Agora Vortex. Agora me fala em que cidade. Piracicaba. Nossa, vou atropelar três! Quer voar, Beck? Não, eu só tô dentro aqui olhando a vista. Entra aqui, Sidão, traz aqui, Sidão, traz. Entra atrás aí, Sidão. Entra atrás, Sidão, ele tá querendo, tá pedindo. Pera aí, deixa eu te arrumar. Não, volta lá, ó. Vai que tá fácil, Sidão. Vai demorar um dois, isso aqui é um projeto de um Walker. Melhor BF que teve. Vai que tá de graça, né, Sidão? Ele tá comprando. Volta lá pro helicóptero atrás da gente. Tá soltando o flare, não tá dando pra marcar. Aproveita que tá duro, Sidão, entra atrás dele. E eu? Porra, só tô numa posição aqui ruim, cara. Mas para com esse. Para com essa cara aí, cara. Pera aí. Agora explica como é que joga isso aqui, Silvio. É, você pega na Alfem. Você planta bombem. Peraí, deixa eu usar o Yuri. Peraí. E detonem. Gatinho branco. Cadê agora? A decisão tá quebrada faz tempo, hein? Quer precisar esse helicóptero 3 ou dia que eu posso destruir? Deixa eu pegar ele, peraí, vou matar ele. Ah não, eu vou ficar esperando. Tá bom, vai. Então, vamos lá. Vamos mostrar que nós é bom. Vou esperar você matar ele, vai. Tô dando reload, eu tenho que ficar de frente dele. Eu sei, calma. Olha lá, ó, ó. É, tem que tomar pila de energia. Por que ele soltou flares, Zodiac? Ai, que tristeza. O que esse cara tá fazendo, Zodiac? Ele tá passeando de helicóptero, cara. Olha lá. Ih, saiu da área. A hora que eu puder matar, você fala, tá? É, eu quero que ele fique de frente pra me tirar nele. Então, pera aí, eu vou virar de frente, vou passar por ele. Se liga, Zodiac. Ele não tá me vendo, cara. Bateu! Puta, eu nasci com o cara. Ah, meu Deus! Ô, Sidão, mano. Vai morrer, Sidão. Só você. Vou deixar o cara vivo e vou matar só você. Verdade, verdade. Eu vou matar o Sidão, peraí, vou matar o Sidão. Não, eu mato o Sidão. Aí, ó. Iron Mac. Cara, o que esse cara tá fazendo, velho? Ah, Zodiac, vai chupar uma rola, sniper. Eu quero entender esse cara, velho. Olha lá, vou passar do lado dele, Zodiac. Ele não sabe que não tá certo, é isso, que nem eu. Eu vou jogar um C4, nele. Isso, peraí. Isso, peraí, vou passar bem pertinho. Sai daí, Sidão. Mas que bosta, meu. Sentiu a precisão aqui, né? Cadê a esquerda, né? Ali embaixo, esquerda, embaixo. Ah, tá. Ó, Zodiac, pera aí, espera eu colar. Vai. Errou. Lá vai o meu. Ih, foi na gente. Pronto. Nasceu comigo? Beleza, aqui, ó, vem cá. Você vai olhar pra essa parede pera aqui, travou. Ó. Espera que travou. Travou, não sei porquê. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Tu não tava na casinha? Eu não. Não. Matei os dois lendários. Beleza. Isso é coisa de corno. Cara, eu francamente não entendi uma palavra. Não! Sai, demônio!
Sai, Zica! Pera aí que eu vou profanar seu corpinho. Cadê seu corpinho? Tá aqui, ó. Toma, toma, Sala. Ô, Sala, você é afrodescendente, sabia? Vai que eu te empurro. Mata, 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 mata. Sai do meu pé, chulé. Ai, que feliz, mano. Tá alocando o cara.
tá escutando a gente, não? Esse, quem é que tá pilotando esse... Acho que não. Tá certo, teve em... Acerto. Só cuidado aquele tanque na montanha ali, ó. Ele tá olhando pra gente. Pra quem? Levanta um pouco, levanta um pouco. É, vai, pra outro animal ali entrar. Pô, tirar o animal. Vai, manda, manda, manda. Vai. Valeu, obrigado. Foi.